uma lista de todas as chaves que foram para o servidor, o chaveiro, um arquivo .gpg, que todo mundo vai baixar. A outra etapa do processo vai ser a gente fazer aqui o hash dessa lista, vai fazer a leitura desse hash, todo mundo vai conferir o arquivo que recebeu, fazer a verificação do hash. Em seguida, cada um vai verificar sua fingerprint se realmente está ok, né? E depois, já basicamente, a festa vai acontecer, vamos falar assim, que é o pessoal vai poder encontrar com as pessoas e fazer a checagem. Dentro do GPG, é uns comandinhos que eu notei rápido ali, a questão para poder importar o arquivo .gpg, então GPG, -- import, o nome do arquivo, o Samuel vai passar ali para a gente. O checksum, que vai fazer também, que é um SHA256 sum, sobre o arquivo, e a gente vai conferir isso tudo junto, né? Depois, na parte de assinar, então, assim, tem como a pessoa fazer a assinatura chave por chave, e existe alguns processos para poder automatizar, facilitar a vida, que é um aplicativo chamado CAF, que ele facilita esse processo de assinatura e o envio do e-mail, né? Porque assim, uma boa prática é você receber a chave, né, depois que você fez a verificação, conferir os dados, se você realmente vai assinar, e devolver a chave assinada via e-mail para o proprietário da chave. Legal. Tem o wiki do Heriberto, tem uma página com os comandos GPG, assim, os mais comuns, e tem também uma configuração do CAF e o servidor de e-mail também. Vou pegar o link aqui. Tá? Então, nós temos 21 chaves que foram para o servidor e está nesse link. Deixa eu diminuir um pouco a fonte aqui. Está legível desse jeito? There are two files. Então, vou botar um terminal aqui e só dá um tempo. Tá. Alguém está tendo problema em baixar esses arquivos? Nesse link aqui vão ter 2 arquivos para baixar, tá? É pela interface do GitLab, o Salsa. É um tar.exe e um arquivo de texto chamado SHA256 sum. Não precisa se logar. Ah, sim, tem. No caso, a sua chave já subiu. Você não subiu a chave. É porque foi assim, acabou de fechar o processo. O que você pode fazer é, fora da listagem, você chegar com as pessoas e trocar a assinatura, vamos falar assim, no método tradicional, que aí seu nome não está na lista, mas se você providenciar a sua fingerprint, você pode chegar e conversar com as pessoas para fazer a verificação da identidade e pedir a assinatura. Então, assim, o único detalhe que talvez não tem como você participar é seu nome está na lista, mas você pode abordar as pessoas e falar, eu queria assinar, você poderia assinar minha chave e tal, e pedir também para as pessoas, assim, tanto pedir para as pessoas assinarem a sua chave, e você também assinar a chave das pessoas. O interessante é você ter a sua fingerprint, né? Você verificar a fingerprint da outra pessoa e fazer essa checagem, a verificação de documento, que o importante da assinatura é essa questão de verificar a identidade, se aquela chave, né, você tem ali uma prova que aquela chave, aquela fingerprint pertence realmente à pessoa. Então, assim, a tua chave não está na lista, não chega a ser um problema, porque você vai conseguir apresentar a sua fingerprint. A desvantagem que você vai ter, no caso, é só que quem congelou a chave para o servidor, na hora de fazer a assinatura, só vai falar assim, a minha chave é número 5, ou vai escrever no crachá o número da sua chave. E aí a pessoa vai lá marcar só o número e depois faz a assinatura. No caso em que você não enviou, você vai ter que passar o fingerprint da sua chave, que daí vai ser um bloquinho de vários caracteres ali. Mas não tem problema também. Tudo ok com relação a baixar o arquivo? Podem baixar e já podem descomprimir o arquivo também. É um targz que está lá. É. Você quer baixar aí já e... O que a gente vai ter que fazer é o seguinte, tá? Segura aí um pouquinho, Giovani. Aqui a gente tem dois arquivos, tá? O targz, ele vai conter... É um tarball que contém dois arquivos dentro dele, que é o keylist.txt e o keylist.gpg. O keylist.txt vai conter todas as chaves que a gente juntou em um texto legível, para você, todo mundo checar, e vai conter o número de cada um também, o identificador. E o keylist.gpg vai ter as chaves no formato pronto para importar dentro do GPG, para a hora de fazer a assinatura de fato. E daí a gente tem o SH256 SAN, que serve para todo mundo aqui confirmar que estamos com o mesmo arquivo. Então o que a gente vai fazer? A gente vai abrir esse arquivo aqui, vai rodar o SH SAN de volta na máquina, a gente vai pedir para todo mundo rodar nas suas máquinas também, e a gente vai ter que checar se todos os 256 caracteres são iguais para todo mundo. Tendo isso, a gente tem garantia de que as chaves estão lá 100%. Além disso, cada um vai ter que checar se a sua chave está corretamente lá nesse chaveiro, mas isso pode ser depois. É importante a gente checar o SHSAN agora, e cada um ter o seu número, a gente consegue prosseguir com o processo. Aqui para baixar, como é que é? Clica no arquivo. Copiar o link? Não, clica nele mesmo e daí vai ter um... O Giovanni vai baixar agora pela interface aqui. Não sei como é que está o nosso link hoje. Se está rápido. Ali tem um botão de download para baixar o arquivo. Beleza, então ele baixou, tem que baixar o SHSAN também, SH256SAN. Ah, ele já tem ali? Não vai precisar baixar, não. Tá, então, puxa um terminal, por favor. A gente vai rodar gerar a hash novamente agora para todo mundo confirmar. Eu preciso que todo mundo abra um terminal e rode o mesmo comando que a gente vai rodar agora contra esse arquivo para a gente gerar a mesma hash e confirmar. Se alguém tiver alguma dúvida no meio do processo, pode erguer a mão e fazer a pergunta. Beleza, o comando que nós vamos precisar rodar vai ser agora SHA... Não, tem que descompactar. Né? Não, a hash a gente vai tirar do tarball. Ah, certo. Então tá. SHA256, SUM de SAM e espaço o nome do arquivo como parâmetro. KSP, minDebConf, isso. Então o Giovanni gerou aqui. Isso, a gente vai aumentar a letra. Ah, eu acho que deu uma cortada ali, vamos... Talvez seja no editor de texto, só pegar... Ou no slide mesmo, eu acho que você fez... Ah, certo. Só um pouquinho que a gente vai botar de um jeito que fique mais legível aqui para todo mundo. Tá... Acho que pode ser assim. Eu acho que pode ser. Quer mandar um... A tela cheia tá cortando ou... Sim. Tem que ver se ela... 2,70, corta um pedacinho. Deixa eu diminuir um pouco. Só puxa o texto pro lado aqui. Uhum. É. Ok, então a gente tem aí 4 linhas e um pouco para verificar. A gente vai ter que bater todos esses caracteres agora. Todo mundo está nessa etapa? Alguém quer que a gente segure um pouquinho aqui? O comando? Ah, tá. SHA256 sum. Isso aqui vai gerar uma hash 256 do arquivo. Essa é a parte mais chata, tá, pessoal? Depois fica mais divertido. Para diminuir a fonte, qual que é o outro? Ctrl Shift Menos. É que o mais precisa do Shift, eu sempre... 06... Ele vai cortar com isso no projetor, tá? Ah, tá. Mas pelo menos o comando fica uma linha só. Ah, sim. Esse é o comando. Não, selecionei. Ah, é, o comando está selecionado aqui, tá ok? Posso prosseguir, pessoal? Voltar. Ok. Tá, então vamos lá. Como que a gente vai fazer? Vamos falar o número? Alguém tem alguma sugestão de checagem? Projetor de opacos. Consegue dividir, dar um espaço a cada 4? Acho que vai facilitar. Se vocês já quiserem pegar aí também, pega essa hash toda, a cada 4 caracteres, dá um espaço. Vai facilitar na hora da gente checar isso aqui para não... Bem melhor. O que sobrou? Tem 3... Ah. Tem 5 no primeiro. Na segunda também. É pra ficar difícil, né? Tá muito fácil assim. Acho melhor a gente arrumar assim. Só pra... Não foi aqui, né? Aí. Deve pegar o de novo. Se por acaso alguém não conseguiu baixar, pode só anotar a hash em algum lugar e depois baixa e checa também, tá? Vai ter que baixar. Perfeito. Agora sim. Vamos começar então. Eu vou editar, acho que eu vou editando aqui. Se alguém tiver alguma diferença, pode erguer a mão já e falar, ó, aqui tá dando outra coisa, tá? Ao invés da letra, eu vou tentar falar uma palavra que comece com essa letra para facilitar também. Vamos lá. 22, 6, bravo. 2, eco, alfa, 2. 1, 9, alfa, 9. 2, charlie, 8, bravo. 3, 6, delta, foxtrot. 7, charlie, bravo, eco. 0, 2, 0, bravo. 1, eco, 9, 4. 8, foxtrot, 9, 5. 0, bravo, 0, 3. Opa. 0, desculpa, 0, bravo, 3, bravo. Já corrompeu o arquivo aqui, pessoal. 1, 0, alfa, 7. É bom que tem gente conferindo mesmo. Era para ver se estavam prestando atenção. Isso foi só para ver se vocês estavam verificando mesmo. Beleza, a gente parou em 1, 0, alfa, 7. Alfa, 8, delta, charlie. 9, charlie, eco, 7. 0, delta, 5, charlie. 3, eco, 8, 7. 6, bravo, 3, 2. Quem fechou? Bingo, então. Você abre aí agora o... Agora a gente vai descomprimir o arquivo e mostrar como que tá pra gente prosseguir com... Esse processo... A gente fez de um jeito, poderia... ter sido melhor todo esse fluxo, mas acabou ficando assim no final, dá para trabalhar tranquilo. Mas poderia ter sido mais fácil, a gente talvez já podia ter sido impresso o papel para todo mundo checar. Na verdade não, é melhor cada um imprimir o seu, mas a gente vai trabalhando isso aí. Você pode dar um cat aí no keylist.txt? Beleza, então... Vai olhando aí que tanto dá pra... O projetor tá cortando nossa imagem um pouquinho. Aí, agora deu. Tá bom assim. Tá, aqui é o seguinte. A gente tem aqui todas as chaves que foram enviadas pelo servidor e um identificador ali no comecinho, tá? 01. Ela é feita de tal modo que você pode imprimir esse papel e imprimir num papel e usar para fazer checagem, tá? Então, quando você for fazer a assinatura de alguém, você marca um X aqui, ó, ID OK e fingerprint OK. É ideal que seja feito uma coisa principalmente, que vocês chequem se a chave de vocês que está aqui, ela é igual à chave de vocês que está na sua máquina. Ou checar o fingerprint, certo? Aí, tem um outro arquivo, que é o quirin.gpg, que esse arquivo vai conter as chaves de fato para inserir no GPG. E a forma de checar se esse arquivo está ok... basicamente, você pega ele e importa para o seu GPG. Se for igual à chave que você já tem, ele vai dizer lá. É a mesma chave que você já tem na sua máquina, então é a chave que você enviou para o servidor. GPG import. O Giovani vai rodar, vocês já vão ver aqui como é que é o output do... Está importando todas as chaves. Consegue pegar achar a parte da sua aí? Ele cortou esse trechinho aqui. Aqui em cima, Giovani não alterado. Então, a chave que ele puxou desse chaveiro é a mesma chave que ele já tem na máquina. Aqui está garantido que a chave está certa, tem garantido no TXT daí, só que o fingerprint está correto, tá? Para que serve esse GPG? Todo mundo vai importar nas próprias máquinas, e aí quando for assinar, você checa lá qual o número da pessoa. Assim que todo mundo confirmar que a sua chave está certa, vocês podem pegar qual é o número de vocês e escrever no crachá. E a hora que for fazer uma assinatura, vocês passam pelo protocolo, que é conversar com a pessoa e tal. Quando vocês forem passar a sua identificação, você fala, eu sou o número 5 e a pessoa é o número 2. Aí eu marco ali, número 5, tal pessoa... Depende. Vamos só recapitular o que fez até agora. Isso, né? Isso. Pessoal, depois então, a gente comenta sobre o protocolo. Para não perder o fio da meada, recapitular o que a gente fez até agora, então. Todo mundo baixou o arquivo, né? Todo mundo verificou o hash, descompactou o arquivo, já acompanhou naquele arquivo de texto lá se a sua fingerprint está ok, importou o chaveiro, então quer dizer que as chaves que estão naquele arquivo .gpg foram importadas para o seu chaveiro na sua máquina, então agora já pode ser a parte de checagem. Só assim, nessas etapas que eu comentei, alguém teve algum problema, alguma falha? Tranquilo, né? Beleza. Certo. Aí quando for assinar, pega pelo número, puxa aqui qual que é o fingerprint da pessoa, e daí você checa você vai importar as chaves daquele arquivo, esse fingerprint vai estar presente na sua máquina, e aí você pode assinar a chave efetivamente e... Então, assim, do pessoal que está na lista, né, igual o Samuel falou, cada chave tem um número, né, aí a checagem agora vai ser as pessoas... se encontrarem aí, cada um vai abordando um ao outro e fala, ó, podia assinar minha chave, eu sou o número, por exemplo, ali do Daniel, número 20, eu sou o número 20, esse aqui é um documento meu, porque o ideal, assim, o interessante é pegar um documento oficial, que é a forma, né, a melhor forma, para poder estar comprovando que aquela fingerprint pertence à pessoa. Então aí, cada um vai apresentar ó, um documento, passaporte, identidade, carteira de motorista, alguma coisa assim, e fez a verificação depois que vai para a etapa de assinar. Porque, na verdade, assim, a gente tem esse momento aqui da verificação do hash, toda essa importação aqui do chaveiro, aí depois a próxima etapa são as pessoas fazerem as verificações, e o terceiro momento seria a assinatura da chave propriamente dita. Então, quer dizer que esse terceiro momento não precisa ser necessariamente agora. O ideal agora foi a parte inicial das verificações e depois cada pessoa verificar a sua fingerprint, né, trocar as fingerprints aí, fazer a checagem de documentos. Isso aí que é o interessante acontecer no evento. A parte da assinatura pode ser assim, até no pós-evento mesmo, que aí cada um vai fazer isso, pode fazer em casa, num outro horário. É, e com relação ao protocolo da assinatura em si, ele não é algo absoluto definido, tá? É, quando eu assino a chave de alguém, eu estou atestando com a minha chave de que eu conheço essa pessoa, eu encontrei ela e eu sei que essa chave é dela. Agora, o pessoal costuma usar métodos diferentes. Por exemplo, tem gente que prefere ver um documento oficial com foto da pessoa. É, geralmente esse é o caso quando você não conhece a pessoa, você acabou de encontrar ela, você faz isso, que é o máximo nível de confiança que você pode ter sobre a identidade dela. Mas, por exemplo, se eu for assinar a chave do Giovani, não vou precisar de nenhum documento dele, porque eu já conheço ele, eu sei que ele é o Giovani. Então, depende muito da situação. Tem gente que prefere ver o passaporte e tem gente que não aceita nenhum tipo de documento. Para ela assinar a chave, você tem que conversar com ela, vocês têm que conversar sobre alguma coisa, se conhecerem, e aí, a partir do momento que vocês se conhecem, essa pessoa vai assinar a sua chave. Isso vai depender de pessoa por pessoa. Mas o mais importante é que você fez alguma coisa para tentar garantir que aquela chave é da pessoa, para impedir que seja um farsante, digamos. Em alguns outros eventos, o pessoal costuma fazer um modelo mais ou menos assim. Todo mundo que mandou a chave sobe no palco, mostra a identidade, todo mundo confirma e assina a chave. Aí a gente, nos últimos anos, pelo menos no DebConf, eu acho que a maioria dos eventos está seguindo por esse rumo agora, só é feito a lista, os números, e as pessoas vão conversando entre si e daí assina a chave. Por exemplo, você está na mesa conversando com alguém, daí você conversa e vem, vamos trocar a assinatura? Vamos. Daí puxa lá o número, às vezes puxa um documento com fotos também, e daí faz a assinatura. A assinatura vai ser assim, você vai baixar, você já tem a chave local na máquina, você vai rodar um comando do GPG, que é, não sei se já estava preparado aqui. É um comando que você vai assinar a chave daquela pessoa, e daí você... Não tem que olhar a fingerprint, ou não tem necessidade? Tem que checar a fingerprint. Você tem que garantir que você está com a chave certa. Qualquer coisa a gente pode chegar e conversar com a gente, que a gente ajuda a fazer. O comando para verificar a fingerprint. Isso, o Giovanni deu esse comando aqui para verificar a fingerprint da chave dele. Ele passou como parâmetro os últimos caracteres do fingerprint. ID curta da chave. Esse é o ID curto que se chama. O correto é usar o ID longo, porque o ID curto já teve colisão e daí deu alguns problemas com isso aí. Você pode acabar pegando uma chave falsa, tá? Quando você assinar a chave da pessoa, você vai assinar, mas a assinatura vai ficar na sua máquina local. Então é recomendado que você mande, pelo menos para a pessoa, essa chave. Mas a maioria prefere que você já mande direto para um servidor de chaves para ser replicado em todos os outros. No caso, na hora da assinatura, você pode perguntar à pessoa, você prefere que eu te mande ou eu mando para o servidor? E eu acho que é isso. Tem alguma coisa, Giovanni? Passar os links da Wiki e falar do canal. Ah, sim, pode. Sim, sim, eu vou passar os dois. Na wiki do Heriberto tem essa página que tem mais ou menos o que a gente falou aí sobre se preparar, tem explicação do GPG e uma série de comandos. Então, se às vezes não está claro para alguém, não tem muito costume com GPG, nessa página aqui você vai encontrar uma série de informações aí. Inclusive tem uma URL curta aqui, ó. Deixa eu... Para quem pretende começar a contribuir com o Debian, é fundamental ter assinaturas de outros contribuidores do Debian na sua chave, tá? Para você fazer algumas coisas, por exemplo, o processo de se tornar um membro oficial como o Debian Maintainer ou Debian Developer exige que você tenha pelo menos duas assinaturas de outros Debian Developers na sua chave, por causa de Debian Developer. Essa URL curta, onde tem os comandos, aquela página wiki do Heriberto. O Heriberto vai dar uma palestra sobre essa questão de como se tornar um membro oficial do Debian. Ele vai falar também um pouco sobre a importância de pegar a assinatura nas chaves já com desenvolvedores, né? Isso faz parte do processo. Então, aí pode acessar nessa página. Nessa página vai ter os comandos assim, passo a passo, desde você importar o chaveiro, verificar fingerprint, assinar a chave, exportar um arquivo para poder ser enviado por e-mail para a pessoa. Então, são algumas etapas. Para facilitar esse processo, existe um script chamado CAF, que ele automatiza, que ele já vai fazer tanto a parte de assinatura e envio da chave para o proprietário dela. Inclusive, tem uma outra página wiki do Heriberto que tem a explicação sobre o CAF e sobre a configuração do e-mail, né, direto na linha de comando já consegui enviar isso. Tudo junto. Então, essa é uma outra parte também relacionada, que aí é a questão de usar o CAF para poder assinar as chaves e já configurar via terminal mesmo para enviar o e-mail. Então, está bem descrito ali, bem tranquilo. Vou colocar o URL curta maior ali também para vocês pegarem. Não, é o que eu comentei, que o CAF, na verdade, você vai digitar CAF, a ID da chave, ele já vai perguntando tudo, já vai confirmando, digitando a senha, então, assim... E se colocar mais de várias IDs, né? Então, num único comando, você consegue já fazer tudo de uma vez. Vai digitar uma vez a sua passphrase da chave, já vai assinar e enviar tudo. Ele vai automatizar o processo mesmo, porque igual a gente tem 22 chaves. Imagina, de início seriam 4 comandos para cada uma das chaves, se for assinar todas as chaves. Então, começa a ficar complicado. Então, aqui tem as instruções sobre GPG de modo geral, né? E aqui onde tem a parte da o uso e a configuração do CAF. E assim, o GPG ele faz muita coisa e tem muitas opções e muitos parâmetros. Então, no começo pode parecer um pouco confuso se você for pegar todas as coisas que ele faz. Mas aproveita e conversa com alguém sobre e pede para a pessoa te ajudar a entender o que você vai usar, o que está acontecendo também. Se alguém quiser perguntar aqui também sobre GPG no geral, pode fazer alguma pergunta. Acho que é o que a gente tinha que falar, isso aí, né? Então é isso, pessoal. Escrevam o ID de vocês nos crachás, quem quiser, obviamente. E vamos seguir aí com o evento. Então agora vai rolar a festa. Não tem balão só, nem docinho. Não, beleza, então tá certo. Preciso ver agora.